Obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Em primeiro lugar, saúdo em nome do Partido Ecologista aos Verdes os milhares de subscritores que, através desta petição, se envolveram na defesa do Hospital de Guimarães e de todos os seus serviços, e em especial aqueles que hoje estão aqui connosco e que vieram tão longe para acompanhar os trabalhos. Já há muito que o Hospital Senhora de Oliveira em Guimarães está a precisar de obras no serviço de urgência, mas apesar dos vários e constantes anúncios que foram feitos ao longo dos anos, a verdade é que nós chegamos a 2016 e nada foi feito. As urgências continuam num verdadeiro caos. O espaço destinado a este serviço continua muito reduzido, sem condições para quem lá trabalha e sem condições para os utentes que esperam longas horas para serem atendidos. Recorde-se que, para além das populações que vivem no concelho de Guimarães, este hospital ainda dá resposta às populações de outros concelhos como Fafo, Cabeceiras de Bastos, Vizela e Mondim de Basto. É verdade que as populações foram ao longo do tempo exigindo obras no serviço de urgência, mas em vez disso, em vez da solução, o que veio pela mão do anterior Governo foi a Portaria 82/2014, que desclassificava o Centro Hospitalar do Val do Ave, retirando-lhe os serviços e especialidades. E, de facto, esta portaria, a ser aplicada em toda a sua dimensão, admitiu o encerramento de várias especialidades ou mesmo o encerramento do bloco de partos, o que não fazia qualquer sentido, sobretudo quando as notícias dão nota de que em 2015 houve um aumento de partos no Hospital de Guimarães. Fica, pois, claro que esta portaria não teve em consideração a realidade local, nem os interesses das populações. A única preocupação do PSD e do CDS foi poupar dinheiro à custa do acesso das pessoas aos cuidados de saúde, e não foi só em Guimarães, foi em todo o país. Entretanto, o novo quadro parlamentar saído das últimas eleições já tratou de revogar essa portaria e agora é necessário dar resposta aos outros problemas com que se confronta o Hospital de Guimarães. E é nesse sentido que os Verdes apresentam uma iniciativa legislativa para que o Governo proceda ao início das obras de reabilitação no serviço de urgência do Hospital de Guimarães. Esgotou o seu tempo, Sr. Deputado. Vou terminar, Sr. Presidente. E proceda à contratação de profissionais de saúde em falta, criando assim as condições que permitam um atendimento de qualidade às populações, porque as populações também têm direito à saúde. Muito obrigado. Sra. Deputada Carla Cruz, do PCP, faz favor.